Um outro jazigo sem identificar também. É. Família Cícero Pompeu de Toledo. O mesmo ele está sepultado aqui, ó. Quem conhece, aqui é uma obra de um artista também, mas tive pouco tempo para estar olhando. Aqui está sepultado. Quem conhece Cícero Pompeu de Toledo é dado o nome ao estádio São Paulo Futebol Clube. Tá aqui, ó. Está sepultado aqui. Interessante.